Galera, XRE 2023 com problema na injeção eletrônica. Se anda, a injeção dela acende, parada ela acende sozinha do nada. Ó, vamos ver se ela vai. Olha lá, soltou. Ela fica dando esse mau contato. Ó. Tem hora que liga, tem hora que não liga. E o danado é aqui, ó. Logo na injeção, no cabo aqui, ó. Olha, ó. Olha lá. Não é fusível nem nada, é só o conector. Simples de resolver. Simples, mas difícil de achar. É. Bom.